O Paraíba Esporte Clube está treinando pesado, se preparando para enfrentar a equipe alagoana do CSA. A gente tinha planejado mais essa semana para dar um, um maior descanso nos atletas, depois de 15 dias, uma pegada forte que estava precisando mesmo. Tem então, jogadores passou 15 dias, até mais vieram de fora, já faz mais de 30 dias, mas a gente conseguiu igualar todo mundo. A união do grupo, a chegada dos novos reforços tem colocado o Parnaíba em um novo direcionamento, afirmou o técnico do Tubarão. Houve um, uma melhoria com relação ao estadual, jogadores com características diferentes para preencher algumas lacunas que nós tínhamos. Uh, tivemos um pouco tempo para juntá-los todos, mas uh, o trabalho que fizemos com os primeiros há mais de 20 dias uh, tá, surgiu bastante efeito. A equipe está boa, está bem preparada. A gente sabe que é uma competição difícil, mas dentro de casa uh, quem tem que determinar né, a, a, essa, essa, quem tem mais qualidade para chegar ou não é a gente. Então a gente vai procurar impor dentro de casa e fora tentar buscar algum ponto. Como um bom filho, a casa retorna. Capela volta a defender as cores azul e branco. Segundo ele, com o mesmo entusiasmo da vez passada. De volta mais uma vez aqui para Parnaíba. Agora num campeonato diferente, é a Série D. Focado, né? Não só eu, mas todo o nosso grupo aí, focado nesse jogo de domingo já. Que é um, é um jogo muito importante para a nossa equipe dentro de casa. E que a gente venha conseguir nosso resultado positivo, né? Que é o resultado da vitória, que isso aí é o mais importante para a nossa equipe. Além de capela, novos jogadores passaram a integrar a equipe azulina. Nós sabemos que, que ainda estamos, eles chegaram agora, né? precisam um pouco mais de ritmo, mas que vão ajudar e muito. Então tenho certeza que faremos uma grande estreia. Acho que é o jogo mais difícil né? de, de, dessa nossa caminhada. O CSA é uma equipe que já está montada há muito tempo mas com o apoio do torcedor, uma vez que a gente conseguiu liberar o estádio para, para o público, tenho certeza que será o 12 segundo jogador e que vai apoiar do começo ao fim, nós iremos fazer um grande jogo.